armário que me comeu atrás do armário morreu. Mas ele tá ali rebolando. É o Brasil no jogo. Não tá mais. Você comeu merda por acaso? Eu comi. Ai, que nojo. Vou comer de novo, olha. Deixa o like, se inscreve no canal pra me vingar desse bafo de bosta.